Fala galera, estamos aí com mais um vídeo para vocês. E nesse vídeo quero estar mostrando um pouquinho aí deste micro-ondas. Pessoal, esse micro-ondas aqui galera, ele tá com um problema que não é muito legal. Ele não está se comportando bem. E quando basta você fechar a porta dele, ele já está tomando atitude sozinho. Atitude suspeita, né? Aqui parece que queimaram alguma coisa, né? Tá muito preto aqui, muito queimado, muito escuro aí dentro. A gente vai fazer o seguinte, vai colocar ele na tomada para ter noção do que realmente está acontecendo. O que sabemos é que ele tem problema. Vamos ver se é possível resolver. Só bastou colocar o micro-ondas na tomada e ele começa a fazer um barulho aqui dentro. Um barulho parece estar estralando, fritando alguma coisa. Agora eu vou experimentar ligar ele para vocês verem. Gente, é esquisito aqui. Vamos ver se está tudo funcionando aqui. Vamos fechar a porta para ver. Mas o problema é isso aqui, ó. Micro-ondas não pode ter esses queimados. Quando acontece isso, gente, logo vai dar problema mesmo. Vamos ver. Ele está muito tempo. Vamos cancelar tudo. Vou colocar aí só um segundinho, né? Vamos ver quanto deu aqui. 10. Misericórdia. Vamos cancelar. Aí, ó, 10 segundos. Agora tá certo. Vamos ver qual o tempo que ele vai... Como ele vai se comportar, né? A gente colocou só 10 segundos. Olha, 10 segundos. Ele parou. O problema dele, gente, é que ele tá fazendo um barulho aqui dentro. Escuta aí. Isso aí com certeza ele tem um pequeno problema. Pequeno problema aí, pessoal. Na placa, né? E ele acaba fazendo esse barulho aí. Fica dando essa interferência. Aí aquela peça, onde vai... Aquela peça que dá aquele pito, quando ele acabou, né? O trabalho parou, o funcionamento parou. Ele vai ficar estrelando assim. Porque estava passando uma pequena descarga para ele. E aí aquela pequena buzz, lá, aquela buzininha, aquele apitinho lá que dá esse bip, né? Fica refletindo esse barulho aí. E a pessoa acaba ficando com um pouco de medo do micro-ondas, né? Muitas pessoas pensam que isso aqui explode, né, pessoal? Então ele pode pegar fogo, ele pode derreter, ele pode saltar faísca de fogo, bola de fogo, mas explodir, só tem um bom motivo aí dentro para explodir, né? Ao contrário, não vai ter como ele explodir sozinho. Então, pessoal, a gente vai tentar rever o que está acontecendo com esse micro-ondas, por que ele fica com esse barulho. E ele estava tão complicado que ele estava até funcionando sozinho, era só fechar a porta que ele ligava. Agora, pelo menos, não está com esse problema. O que eu vou fazer? Eu vou virar ele aqui, gente, e nós vamos tirar esses parafusos aqui, ó. Vamos soltar os parafusos aí. E aí, galera, dá pra ver de longe. Dá pra ouvir de longe que ele tá fazendo um barulho esquisito aí dentro. E esse barulho aí atrapalha bastante, né? Como eu falei, as pessoas ficam com medo, não sabem o que está acontecendo, porque o micro-ondas está chiando, fazendo esse barulho aí. Então a gente vai pegar e vai tirar esses parafusos. Vamos contar tudo aqui atrás. Então a gente vai ter noção. Logo, vamos chegar até a placa, né? Vamos ver por que ele está fazendo esse barulho aí. Pode ser algum capacitor, alguma coisa está danificado. Porque não é possível continuar fazendo esse barulho aí dentro. Até pode ser um defeito aí na placa, né? Isso é possível. Vou levantar um pouquinho aqui, ó. Indica que é na placa aqui, né, pessoal?
soltar esses. Aí, já tiramos a parte de cima. Já vai dar para dar uma olhada aí. Pode ser algum problema nas conexões, tá? Ele pode dar uma descarga até mesmo a respeito desses fios, de repente um terra mal conectado, mal colocado. E também pode ser bem aqui que dá o barulho, ó, pessoal. Pode ser alguma dessas chaves que esteja dando algum problema, mas tudo mais indica que é para ser um capacitor aqui da placa, né? E também, gente, micro-ondas é um negócio mais delicado. Muitas vezes você suspeita de uma coisa e às vezes está exatamente em outra. Olha aí. É provável que seja um mau contato e não outra coisa aqui, pessoal. Pessoal, a gente pode ter certeza aqui que esse barulhinho que se ouve aqui, ó. Certo? Se ouve aqui nesse speaker aqui, nessa pequeno alto-falante que ela tem aqui, é um bus, né? É isso aqui que tá trazendo esse barulhinho. Então a gente vai tentar descobrir qual peça que faz com que esse barulho aconteça. Pode ser um mau contato, pode ser um desses capacitores da placa que esteja danificado, porque ele não filtra, né, a corrente corretamente, e pode até ser um processador desse aqui que está com um certo problema. Se for um processador desse, galera, eu já digo para vocês, é muito melhor pensar em trocar a placa do que pensar em trocar o processador. Normalmente, o processador já não troca, geralmente troca a placa, né? Quando acontece, pode escutar que tem um barulhinho ali, ó. Entendeu, pessoal? A gente vai ver o que consegue fazer aqui. A gente vai desativar aquele buzz ali para ver o que está acontecendo. Para ver se nós tiramos esse barulhinho aí que está chiando aí, porque não pode continuar assim. Certo, pessoal? Então a gente volta já já. Mas a gente vai tentar localizar o que está fazendo isso. Dá para ver aí, galera, eu pressionei ali os pezinhos dos capacitores, todos eles, aqueles 3 maiores da placa, que são enfileirados, aqueles 3 pretinhos ali no canto, e o barulhinho acabou. Se era isso só, não vai ter mais barulho por um tempo. Entendeu, pessoal? Espero que não tenha mais. Agora eu vou desligar ele, pra gente ver se o barulho continua ou se o barulho acabou. Antes de desligar, vai ficar fazendo barulho. Vou desligar. Pessoal, acabou. Acabou o barulho. Olha, ele tá aquecendo super bem. Temperatura ótima de calor dele. Muito bom micro-ondas. E nenhum barulho mais sobrou aqui. Ficou quietinho mesmo. Maravilha. Então, pessoal, tá aí nosso vídeo. Se vocês gostaram, não foi muito claro as coisas todas, mas a gente procurou. Agora eu vou só esperar um pouquinho para mostrar para vocês. Eu pressionei, tá? Esses capacitores. Poderia estar um pé torto, meio encostado. Eu forcei eles um pouquinho aqui, ó.
acabou o chiu ali, tá? Acabou, não chiou mais, não deu mais nenhum barulho, então, e tá funcionando bem, ó. O magnetron super esquentando, tá, pessoal? Muito calor, bem quente mesmo, gente. Dá até pra conseguir queimar o dedo aqui, ó. Se botar o dedo aí, dá até pra queimar. Então, galera, muito obrigado e até o próximo vídeo. Um abraço a todos vocês. Voltamos com mais micro-ondas na sequência. Tchau, galera. Se inscreva no canal e compartilhe. Ah, peço para vocês mais uma coisinha. Conheça lá o meu canal Minha Casa é a Estrada. E se inscreva lá e deixa seu like e comenta também, tá bom? Muito obrigado. Tchau.